Boa noite, Grubaholic. Eu sou Tonho Croco e esse é o projeto 10 Faixas. Na noite de hoje, a estreia do programa, a gente tem o prazer de receber a advogada. A advogada, a política, o ser humano, Luciana Genro, uma salva de palmas. Quem não sabe, essa abertura oficial do programa está sendo gravado, um grande material aqui produzido em áudio e vídeo. O programa consiste a gente ficar tocando música em vinil e batendo papo. Gostaria então de dar as boas-vindas à Luciana e pedir para ela se apresentar e dar um oi para vocês. Boa noite, Luciana. Eu diria, Tonho, que tu me apresentou, eu só acrescentaria que eu sou uma militante, que eu acho que é a palavra que mais me caracteriza aí, mais do que advogada ou política. Eu sou uma militante desde os 14 anos de idade. Eu tenho feito da política não uma carreira, uma profissão, mas uma atividade a qual eu me dedico, porque eu acredito que ela é uma atividade fundamental para a gente tentar mudar o mundo. A gente pode ser militante, partidário, apartidário ou só pensar no bem da nossa cidade, do nosso estado, do nosso país. Isso é ser um militante, é isso? Com certeza. Pensar e fazer alguma coisa, né? A gente pode fazer em vários âmbitos. Pode fazer num movimento social, pode fazer num partido, pode fazer no seu bairro, na sua escola, no seu trabalho. Dale. Então, o pessoal perguntou assim, como é que vai ser esse programa? Vocês vão falar, vão tocar música, ela vai discotecar. O pessoal já tava achando que ia ser DJ, né? Ela escolheu 10 discos, 10 músicas em vinil, e a gente vai botando uma de cada vez e conversando no meio. É bem simples. A tua primeira escolha foi Cida Moreira, perfeito? Vamos ouvir então? Por que Cida Moreira? Primeiro pela voz dela, é maravilhosa. E depois pela música, pela letra da música. O que, que é esse disco aqui? Ela interpretando só Brecht? Ela interpretando Brecht. Massa! Que é um poeta maravilhoso, né? E que ele tem uma história fantástica também. É um disco que é mais ou menos 18 ou 28 canções. Com as poesias dele, né? Isso. E foi musicada por ela mesmo? Musicada por ela. Tu sabe o que é exatamente esse poema em específico? Que é o soldado do... A balada do soldado morto. Ela fala de que, especificamente de que guerra ou de que movimento, etc. Eu acho que fala da Primeira Guerra. Né? E é justamente dessa ideia de utilização de uma figura como uma manipulação, né? A forma de manipular as pessoas se utilizando de figuras, que é o que eles fazem com esse soldado aí na música. Vamos escutar um pouquinho? Qual é a tua opinião sobre a militarização da polícia brasileira? Pois é, a polícia é um problema, né? Ao mesmo tempo que ela é vista como uma solução para a questão da violência, mas ela também é um problema. E até recentemente saiu uma pesquisa que mostra que as pessoas têm mais medo de serem mortas pela polícia do que pelos bandidos, né? E, de fato, nós temos uma polícia muito violenta, né? Uma polícia que ganha muito mal, que tem um treinamento muito precário e muito pouco voltado para a proteção e muito mais voltado para a agressão,
Aqui em Porto Alegre, nós, assim, de classe média, não sentimos isso tanto, né? O Rio de Janeiro já é bem mais disseminada essa forma de atuação da polícia. Mas aqui também a gente vê isso nos bairros de periferia, né? Se a gente for na Restinga ou no Rubem Berta, a gente conversar com as pessoas, elas têm medo da polícia, né? Principalmente os jovens negros têm muito medo da polícia porque eles já são vistos como suspeitos em princípio. Então, eu acho que a nossa polícia tinha que ser desmanchada. Mais do que desmilitarizada, ela teria que ser desmanchada e nós teríamos que construir um outro tipo de força de segurança que tivesse mais conexão com o povo. Essa foi a primeira faixa da Luciana Genro. Quero me encontrar, mas não sei onde estou. Vem comigo procurar algum lugar. Calmo, longe dessa confusão e dessa gente que não se respeita. Tenho quase certeza que eu não sou daqui. Acho que gosto de São Paulo e gosto de São João. Gosto de São Francisco, de Porto Alegre e São Sebastião. E eu gosto de meus e meninas. Vai ver que é assim mesmo. Meninos e meninas, quem é que gosta de meninos e meninas aqui? Eu acho que não tem problema gostar de meninos e meninas. Tem problema, Luciano? Não, claro que não. Por quê? Acho que é uma vantagem, né? Quando alguém gosta de meninos e... É o melhor dos dois lados. O Legião Urbana, ele... O bacana dessa ideia que a gente teve era aproximar as músicas, as canções, a letra, a temática, com o que a gente pode linkar, né? Falar de questões relativas ao entrevistado, à entrevistada. No caso, o Legião Urbana, que teve seu vocalista, o Renato Russo, uma das primeiras vítimas do HIV no Brasil, né? Se não me engano, acho que foi o primeiro guitarrista da Black Hill, o Claudio Stevenson, foi o primeiro caso assim, famoso e tal. E também tem a questão do homossexualismo ou da bissexualidade do Renato. Então esse é o bacana da gente, cada faixa tem como buscar alguma coisa, um elo nisso, né? E o Rio Grande do Sul é o estado brasileiro recorde em casos de HIV e de mortes, de casos por habitantes. Tu pode falar alguma coisa disso? Não só desse ranking, péssimo ranking que o Rio Grande do Sul tá, mas como tu vê e o pessoal vê o movimento LGBT? Eu acho que essa música é um clássico, né? Que, pelo menos para mim, assim, é muito próximo da minha adolescência, da minha juventude, e que traz dois temas, na verdade. Ele traz essa coisa que é próprio da adolescência, né? De buscar se encontrar, né, de uma tentativa de achar, de se identificar com alguma coisa. E, especialmente, as pessoas LGBTs, os gays, lésbicas, bissexuais, transexuais, travestis, que vivem esse dilema de uma forma ainda mais intensa, porque a gente ainda tem, muito embora avanços extraordinários, né, que a gente teve aí nos últimos anos no Brasil e no mundo, mas a gente ainda tem muito preconceito, né? E muita discriminação, né? Eu tive a oportunidade, tenho um grande orgulho disso, de ter sido a primeira candidata a presidente que levou esse tema para uma campanha eleitoral e para os debates, né? da disputa presidencial. E eu acho que foi muito importante, porque a gente conseguiu colocar essa temática num âmbito político e de mostrar como é necessário, né, que se discuta abertamente esse preconceito, se discuta abertamente essa violência e que se discuta abertamente a necessidade de superar tudo isso com legislações que possam ajudar, que possam empurrar na direção contrária ao preconceito e à discriminação
e também com a cultura, com o avanço cultural na sociedade. Eu acho que o Renato Russo colaborou nesse avanço quando ele assumiu publicamente a sua homossexualidade, quando ele assumiu a sua doença publicamente e fez disso também uma porta-voz da causa. Uma forma de enfrentar o preconceito. Vale. E a gente tem todo o direito de amar quem a gente quiser. Eu gosto de meninos e meninas. Quer Perfeito. Dizer, isso tem que ser visto com naturalidade. E eu tenho a expectativa, Tonho, que no futuro esse tema desapareça, no sentido de que não seja mais um assunto se eu gosto de meninos ou se eu gosto de meninas. Que isso seja encarado de uma forma tão natural que já não se tenha mais que discutir. Deixa de ser tabu. Mas eu acho que ainda vai demorar um pouquinho, mas acho que a gente tá avançando. Essa letra aqui. Preciso de carinho. Acho que te amava. Agora acho que te odeio. São tudo pequenas coisas. E tudo deve passar. Acho que gosto de São Paulo. Gosto de São João. Gosto de Porto Alegre e São Sebastião. Essa foi a segunda faixa da Luciana Gebo. Ai, que amor. Quem quiser cantar, pode cantar junto. Mesmo? Adoro. Olha de moto aí junto, hein? É de moto. Falsete. Luciana, por que Marisa Monte? Ai, Marisa Monte é um romantismo encarnado. Tipo, música de menininha ou seria machismo isso da minha parte? Acho que é machismo, né, gurias? É, isso Essa aí. De música de menininha não dá. É uma música romântica, né? Sabe que o homem, ele... Acho que o destino do homem é deixar de ser tão bruto, né? A gente foi bruto durante muitos anos com a natureza, e Mas principalmente homens, com a mulher, né? Homens românticos, né? Essa música eu quis homenagear ao meu marido. Não sei se ele tá aí já. Oi. Ele disse que vinha, mas não sei se ele já chegou. Tá aí? Tá aí? Então, eu quis. Qual o nome dele? Já. Só o primeiro nome, né? Sérgio. Não precisa bairro, não precisa telefone, né? Sérgio? Sérgio. Sérgio. Essa canção de amor, Luciana dedica para você. Mesmo triste, ela tá feliz, entendeu? A Luciana que chegou de avião agora, cara, ela saiu às 6 da manhã e voltou às 9, foi para São Paulo. Muito obrigado mesmo. Nada melhor que chegar com essa recepção aqui. Vamos falar um pouquinho então do feminismo, que eu acho que tem tudo a ver com essa canção. Tudo a ver. O que tá faltando pro Brasil, principalmente pros gaúchos, mudarem ou melhorarem, né, em relação aos direitos das mulheres? Eu digo não só a questão da sensibilidade, mas o trabalho, a carga horária, o salário, que é sempre diferente do homem. É. Pode falar um pouco disso? A gente ainda tem muitas leis que nos protegem em termos de igualdade, mas que não são cumpridas, né? Eu, quando fui deputada federal, ainda apresentei um projeto de lei para viabilizar a fiscalização da lei que proíbe desigualdade salarial entre homens e mulheres. Mas até não consegui aprovar, e isso ainda é uma realidade terrível, né? E
aliado a um problema cultural que os homens, né, ainda acham que, a maioria ainda acha que não tem que fazer nada. Uma grande parte já acha que tem que ajudar, já é um avanço extraordinário. E uma pequena parte já entendeu que não tem essa de nos ajudar, né, que a gente tem que repartir igualmente essas responsabilidades. O Sérgio é assim, viu, gente? O Sérgio pega junto. O Sérgio é... Não vou fazer muita propaganda, se depois a mulherada vai se engraçar com ele, né? Sérgio é das galáxias, das galáxias. Mas eu acho também que a gente tem uma responsabilidade, né? E a gente... A gente mulher. As mulheres. É, a gente tem que se impor, né? E a gente tem que dizer pra eles, abaixa esse dedo. É, porque eles gostam de botar o dedo na nossa cara. Eu tive na campanha eleitoral vários momentos assim, gratificantes, né? Alguns planejados, como foi aquele na Globo, quando eu cheguei lá e tive a sorte de ser a primeira a falar e disse para na casa deles ali, xinguei eles, dizendo que eu só estava lá por força da lei, porque eles passaram a campanha inteira tentando esconder o PSOL, justamente porque o PSOL é o único partido que contraria os interesses das grandes famílias milionárias desse país, e uma delas é a proprietária da Globo. Esse eu planejei. Mas o outro não foi planejado, foi o Aécio, improviso, que deu de presente. Uhum. Ali, quando ele meteu aquele dedo e falava para mim que eu era leviana, leviana... Daí eu tive esse reflexo que eu acho que a gente tem que ter sempre, né? De não deixar que eles botem o dedo na nossa cara. Não só eles, homens, né? Mas eles, enquanto pessoas que se empoderam contra nós. Às vezes até são as mulheres, né? Tá aí, nós temos uma mulher na presidência da República e isso não significou um avanço do ponto de vista das mulheres no Brasil, né? É um avanço cultural, obviamente, vale, mas não trouxe medidas concretas ali que ajudem as mulheres a se libertar da opressão. Certo. Essa foi a terceira faixa da Luciana Genro. Vamos, eu tô pensando em trazer o Walter Nagelstein numa próxima edição aqui. Amor, daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Subiu a construção como se fosse máquina. Ergueu no patamar quatro paredes sólidas. Tijolo com tijolo num desenho mágico. Seus olhos embotados de cimento e lágrima. Sentou pra descansar como se fosse sábado. Quem não gosta de Chico Buarque? Levanta a mão. Não tem como, não tem como. E essa música é mítica, né? Dele é. Ele abandona um pouco aquela coisa que ele era marcado da marchinha ou do cantor bonito. Começa a falar em política, começa a falar em metáforas. Isso que ano é? 1971. Meio que o ápice, né, da ditadura. E um dos poucos artistas também que, como já ele dizia, né, você não gosta de mim, mas a sua filha gosta, né? Daí ele falando para os generais, coronéis que estavam mandando naquela época, né? E um pouco de poesia concreta também na letra. Arranjos maravilhosos, se eu não me engano, do Rogério Duprá. Esse disco é maravilhoso, eu tenho também vinil. Vou mostrar a capa aqui. Chico Buarque, Construção, 1971. Baita disso. Como se fosse a única. O Chico Buarque é meio que uma unanimidade entre homens e mulheres, né? Assim. Eu escolhi essa música, e em particular ele, porque eu acho que ele nos remete a um debate sobre a ditadura, né?
né? Que hoje está aí de novo essa conversa, algumas pessoas dizendo que era melhor no tempo da ditadura, e outras pessoas dizendo que pode ter um golpe no Brasil. Eu acho que é uma discussão importante da gente fazer, né? Porque, de fato, ao mesmo tempo que tem muita gente que desconhece o que ocorreu na ditadura, né? As torturas, as execuções sumárias, os desaparecimentos forçados, né? O Brasil, inclusive, foi condenado na Corte Interamericana de Direitos Humanos, porque é um dos poucos países da América Latina onde a lei da anistia protegeu os torturadores e não permitiu que eles fossem julgados, né? Embora o Ministério Público esteja ainda lutando para que eles vão a julgamento. Então, tem gente que não conhece a realidade, ou por ser muito jovem e não ter estudado, ou por ser mais velho e ter ficado alheio a isso naquele tempo, né? Mas eu não vejo hoje que a gente esteja com o risco de um golpe no Brasil, né? Isso também um não. Pouco é um subterfúgio que o PT vem usando para tentar intimidar um partido como o PSOL, que quer construir um terceiro campo. Porque a gente não quer se vincular à oposição de direita, o PSDB, que já fez a sua experiência no Brasil e foi um desastre total. Tudo isso que a gente está vivendo hoje ocorreu no governo Fernando Henrique, muito embora de formas diferentes. E ao mesmo tempo, nós também não queremos nos vincular ao PT, porque o PT, para nós, é uma página virada, é um partido que deu as costas à sua história. Né? E é preciso construir algo novo. É preciso construir um terceiro campo na política nacional. É esse campo da oposição de esquerda. E o PT fica com essa história de, olha, risco da ditadura, para tentar nos juntar com o governo. Né? E nós queremos defender, a melhor maneira de defender a democracia é construir uma alternativa com a qual as pessoas se identifiquem, né? E junho de 2013 eu acho que mostrou aí que as pessoas não estão se identificando com os partidos tradicionais, não estão se identificando com o status quo, com as instituições do jeito que elas são, né? Então a gente quer botar abaixo as instituições do jeito que elas são e construir novas, né? Mas para isso a gente precisa das forças vivas aí da sociedade, principalmente da juventude como vocês, nos ajudando, nos empurrando a fazer o novo. Essa foi a quarta faixa com Luciano Genro. Ela estava preocupada que os discos dela estavam meio velhinhos e tal. Mas a gente deu uma limpada aqui, botou um óleo de peroba aqui, uma coisa aqui, já limpou tudo, tá tudo certinho. Quem tu tá achando de participar aqui desse talk show aqui? Tô gostando muito. Tá tudo meio de improviso. Deixa eu abrir teu microfone. Fui dar mais potência ali na potência. Tá dando uns probleminhas aqui de microfonia, mas pra estreia acho que tá bom, né? Eu tô gostando, mas quem tem que gostar é o público, né? Vocês estão gostando? Então tá bom. Bonito. Lupicínio Rodrigues também, outra, acho que outra unanimidade, ainda mais em Porto Alegre. Sabe que antes a gente estava brincando aqui, eu estava brincando, um pouco falando a verdade também, mas acho bacana trazer o Walter Nagenstein, outra pessoa de direita aqui, para... Eu posso não concordar com o que ele fala, mas eu acho legal. Vá que ele escolha um som legal. De repente ele chega aqui, ó, Tony, trouxe um vinil do Pet Shop Boys, do Erasure, The Pest Mode. Qual o problema? Deixa o cara, ele lá dentro deve ter uma coisa dele querendo, né, tipo um vulcão, querendo sair dele dentro. O Lupicínio Rodrigues me lembra a questão da Cidade Baixa que a gente sofreu alguns anos atrás. Que hoje em dia a gente até... Ah, tudo bem, tem horário para sair, coisa... Mas que, mais uma vez,
como agora está acontecendo com o Cais Mauá, não foram questões discutidas com a sociedade, discutidas com as pessoas, né? E no nosso caso, os músicos, não foi discutido com a gente, apenas foi imposto, horário e tal. E o que a gente vê hoje, meio de semana, é a Cidade Baixa, o Bonfim, vazio. Vazio, perigoso, sem pessoas na rua. Eu me lembro de um tempo que Porto Alegre queria ser uma cidade 24 horas, que nem Nova York, que nem São Paulo. Né? Te lembra da rua 24 horas ali na Andradas? Tá? E isso tudo meio que acabou, né? Como tu vê essa questão da cultura, ou da música, da boemia? Eu sei que também tem pessoas que querem dormir, etc. Tal, mas tem pessoas que também querem trabalhar, tocando ao vivo. Claro que o bar tem que ter isolamento acústico, a gente concorda nisso. Mas como é que a gente pode ter uma cidade, a nossa cidade, Porto Alegre, uma cidade boêmia, uma cidade com cultura ou com momentos inesquecíveis que um turista vem para cá e eu quero sair, tomar uma cerveja e quero que essa noite seja inesquecível. Como é que a gente pode juntar e agradar os dois lados? Olha só, Tonho, eu trouxe esse disco porque primeiro eu queria homenagear os músicos mesmo, né? Porque eu acho que o Lupicínio é um exemplar assim, dessa luta, né, do músico que é boêmio e que enfrenta a burocracia do Estado enquanto instituição, né, tolhendo o seu trabalho. Mas eu queria também homenagear uma pessoa que é neta do Lupicínio e que está aqui. É o Júlio Câmara. Nosso militante. Dale, Júlio. Ele é neto do Lupicínio. E é uma continuidade, né, dessa luta do boêmio convicto. Mas eu acho, Tonho, que o problema de Porto Alegre é que nós não temos, a partir da prefeitura, uma política cultural. Né? Nós temos iniciativas isoladas e não temos uma política que possibilite uma organização dos músicos, né? Uma organização autônoma apoiada pela prefeitura e que, portanto, crie espaços de convivência onde a população não se sinta incomodada, ao contrário, se sinta privilegiada de ser parte... Por ter aquilo, né, no bairro dela, na rua dela. Daquele espetáculo, né, que a música, que o teatro podem proporcionar na nossa cidade. Então, eu acho que a gente precisa, além de incentivar financeiramente, a gente precisa incentivar o debate, a gente precisa incentivar a participação das pessoas para que as coisas possam ser decididas de forma coletiva. Olha o que está acontecendo no Cais do Porto. Tá? É o que eu ia te perguntar agora. Uma coisa que está vindo de cima para baixo, onde as pessoas não estão tendo oportunidade de participar. Então, surgiu, inclusive, movimentos auto-organizados, né, da própria cidadania, que estão reivindicando participar e decidir. É incrível, mas desde a democratização no Brasil, o único plebiscito que foi feito, o municipal, foi o do Pontal. Do Pontal foi o único plebiscito, certo, que a prefeitura de Porto Alegre promoveu. Do Estaleiro. É. Eu acho que a gente precisa ter uma prefeitura que delegue poder para a população, porque tem muita coisa no âmbito da prefeitura que poderia ser discutido de forma democrática, né? Não só o cercamento da Redenção, que é uma mistificação, né, que vai se resolver o problema da segurança da Redenção com o cercamento. Eu tenho até medo, porque eu acho que o cercamento pode até propiciar uma armadilha ali dentro, mas enfim, é um debate que a gente vai fazer, né? E vai ter um plebiscito, mas isso é uma coisa pequena dentro do âmbito de uma enormidade de problemas que Porto Alegre tem, de decisões importantes que teriam que ser tomadas, que poderiam ser debatidas de forma mais coletiva. Essa foi a quinta faixa de Luciana Genro. E agora vem pedrada. Jupiter aligns
trilha sonora do filme Hair, Aquarius, Era de Aquários. O pessoal aqui do vídeo pediu pra comentar que tá chovendo, e aí o som tá abafando um pouquinho lá atrás. Se o Juliano conseguir botar um pouco mais de som lá atrás, o pessoal que tá no fundo do bar, vai ser legal. Porque aqui até, inclusive, tá apitando um pouquinho, e aí a gente diminui aqui e põe mais... A gente põe mais atrás e diminui na frente. Luciana, essa música aqui... Inclusive eles falam do nosso amigo Júpiter Maçã aqui na música. Júpiter! Essa música inspira ou lembra pelo menos do movimento hippie e outras questões. E... Além de... Quem é que vocês viu o filme Hair? Eu vi. Viu, né? Eu sei que esse filme, ele trata de comportamento, né? E um dos comportamentos que tá mais em voga ultimamente, a gente tem aqui o exemplo dos nossos amigos do Chile e do Uruguai, é a legalização da maconha. Ou a discriminação, não sei... Eu não podia perder essa oportunidade. Quando perguntaram pro Bill Clinton, né? Presidente, o senhor já fumou? E aí ele falou assim, já fumei, mas não traguei. Não prensei, né? Luciana, tu já fumou? Fumei e traguei. Pois é, hoje em dia, é como a gente... Todas essas questões que a gente falou aqui, né? LGBT, a violência, a militarização, o papel da mulher na política, na sociedade. Eu imagino assim, ó, daqui a 100 anos, a gente vendo assim, como é que as pessoas pensavam isso? Porque parece uma coisa tão atrasada, né? Qual é a tua opinião a respeito disso? Eu acho, Tonho, que a gente precisa discutir esse problema de uma forma bem realista, né? A lei brasileira, ela é absolutamente trágica, né? Porque ela, primeiro, ela não descriminalizou o usuário. Na verdade, ela simplesmente mudou a pena do usuário. Não tem mais pena de prisão para o usuário, né? Mas, ao mesmo tempo, ela não criou uma definição clara da fronteira entre o usuário e o traficante. Porque em Amsterdã, tu tem assim, pode 3 pés por pessoa andar na rua com 5 gramas. Já no Uruguai é diferente. Pode 10 gramas no bolso, 6 pés por... Amsterdã não... é terceirizado a plantação, o cultivo. No Uruguai é estatizado, é inédito isso, né? Então, na lei brasileira, eu posso ter 1 quilo em casa e eu sou considerado usuário. Pois é, agora depende. Aí vai depender da tua classe social. Aí vem essa a Luciana, advogada, que eu falei antes. Essa é uma das coisas mais terríveis da lei. Porque um rapaz pobre e negro, pego num beco com 5 cigarros de maconha, ele vai ser enquadrado como traficante. Um rapaz de classe média, branco, pego no moinho de vento, com os mesmos 5 cigarros de maconha, ele vai ser enquadrado como usuário. Então essa é uma das tragédias da nossa lei, que faz com que a gente tenha nesses presídios imundos, né, e absolutamente verdadeiras masmorras, milhares de jovens pobres, negros, né, que estão lá por força da lei do tráfico. Então, eu defendo que nós precisamos tratar o problema das drogas não como um caso de polícia. Até a London School of Economics fez um estudo mostrando que a guerra às drogas só trouxe mais violência, mais corrupção policial, e o consumo de drogas vem aumentando. Então, não é pelo combate ao tráfico dessa forma que vem se fazendo que se pode resolver o problema de saúde que é derivado não só das drogas que hoje estão consideradas ilícitas, mas das drogas lícitas também, como o próprio álcool. A gente está aqui bebendo numa boa, mas tem gente que é alcoolista e que, portanto, se tornam
problema ao entrar em contato com o álcool, e a mesma coisa pode acontecer com qualquer outra droga, com o jogo, né? Enfim, há uma enormidade de problemas que são muito mais, se expressam como sintomas, né? E não como causas de outros problemas. Então, eu acredito que a descriminalização é o único caminho que a gente tem para poder tratar o assunto abertamente, para poder discutir os problemas que podem ser derivados do uso de qualquer droga. E a maconha, em particular, é uma droga com consequências muito menos danosas do que o álcool, por exemplo. Então, cigarro também, né? Que o cigarro, mais ainda. Então, eu acho que a maconha, ela tem que ser, ela deveria ser descriminalizada de forma imediata, não apenas o seu uso, mas, obviamente, que o seu cultivo, a sua transação comercial, né? Porque em Portugal, por exemplo, eles descriminalizaram a posse da droga, mas o tráfico continua sendo crime. Então, o tráfico continua existindo, porque as pessoas continuam querendo consumir. Enquanto houver demanda, vai haver oferta. Essa é uma lei inevitável. Então, não adianta proibir. É preciso regular. E foi isso que o João Willis tentou fazer com a lei que ele propôs, o projeto de lei que ele propôs, né? Pode falar um pouquinho sobre esse projeto? Esse projeto ele propõe essa ideia de clubes, né? De grupos de pessoas que se organizam para produzir a maconha. E ele cria um conjunto de regras em relação à quantidade, em relação a como esses clubes são organizados, mas justamente tirando o usuário da maconha do contato com o traficante. Que muito se fala que a maconha é uma porta de entrada para outras drogas, mas ela só é uma porta de entrada para outras drogas porque o traficante oferece outras drogas. Não porque haja um curso natural que depois de usar maconha alguém vai usar cocaína, vai usar heroína, que são drogas muito mais pesadas e com consequências mais graves. E mais elitizadas também, né? Muito mais caras. Então, é o contato com o traficante que muitas vezes leva o usuário da maconha a migrar para o crack, por exemplo, que é uma droga que deveria ser extinta. Que aí sim, né? É uma epidemia e tem um problema de saúde pública. O Estado tá sofrendo com Exatamente. Esse tipo de... Mas a questão é, a repressão é a forma de tratar o problema? Não, para mim, a repressão e para as experiências empíricas que a gente vê aí, todos os estudos mostram que a repressão só agrava o problema, né? E que casos como o do crack tem que ser tratados como casos de saúde pública, Dale. Não como casos de polícia. Essa foi a Sexta Faixa com Luciana Gerro. O que será que ela escolheu agora? Ai, ai, ai. Luciana anda romântica ultimamente, hein? Dá pra ver. Love Song. Vocês adivinharam que música é essa? Vocês sabem que música é essa? Alguém adivinhou? É de um filme. Blade Runner. Público muito jovem para o Blade Runner. É um cara chamado Vangelis. Durante os anos 80 ele foi muito famoso, era meio que trilha sonora do Hans Donner, fantástico, umas coisas assim. E ele fez essa maravilha. A direção do Blade Runner é de quem mesmo? Ridley Scott. E é um filme doido, porque no futuro, a ficção científica com ação, aventura, no futuro as pessoas e a própria polícia são androides, robôs, né? E esse gato, que é o Harrison Ford, né? Ele se apaixona por uma robô, uma androide, né? E parece que no final do filme, dá pra contar? Ele descobre que ele também é, né? E que os androides amam também, os robôs amam também. Será que o futuro da polícia é a gente ter uma polícia android, robô? A gente já falou sobre a desmilitarização. O que eu quero falar assim, será que vai resolver o problema do Brasil a gente colocar crianças de 16 anos, 15 anos, 14 anos na prisão, a maioridade penal?
é o que me lembra essa faixa e eu acho que tu podia comentar um pouco sobre isso, Luciana. É um ângulo, né? Até pela história de que ele acaba descobrindo que ele é um androide, né? E muitas vezes, quando a gente pensa no problema da violência e as pessoas que defendem a redução da maioridade penal não conseguem se enxergar no outro, né? Se identificar com o outro, tem algum tipo de empatia pelo outro, né? Se distanciam completamente e transformam aquele outro não mais num ser humano, mas num lixo que deve ser enterrado num presídio onde a gente não possa mais enxergá-lo, né? Tem um pouco a ver posso achar que é uma teoria de conspiração e tal. Será que o Estado, o governo quer que o futuro do sistema prisional seja terceirizado? Ou estou enganado? Eu acho que é uma possibilidade que isso aconteça. Mas eu acho interessante, já que tu trouxe esse tema da maioridade penal, vocês devem ter visto a reportagem que saiu na Zero Hora, né, no final de semana passado, sobre os abrigos, tá? Que são crianças que não cometeram nenhum crime, ao contrário, elas são vítimas de crimes cometidos dentro das suas famílias foram abandonadas e são, então, tuteladas pelo Estado, no caso, pelo município, que passa a tomar conta delas. E o tratamento que elas recebem é absolutamente desumano, né? Não há nenhuma estrutura física compatível para receber essas crianças, não há profissionais em número suficiente, com qualificação suficiente, com estrutura suficiente para trabalhar, e não há para elas nenhum tipo de perspectiva de construção de um futuro ali. Então, elas são, muitas vezes, elas se evadem dos abrigos, porque elas não estão presas ali, então as maiorzinhas vão embora, porque são lugares horríveis, e onde elas, inclusive, sofrem abusos, em alguns casos, embora esses sejam casos excepcionais, porque a estrutura do ambiente toda já é um abuso, né? Ou então elas são mandadas embora aos 18 anos sem nenhuma perspectiva, tá? Então, quando se discute a redução da maioridade, não se pensa antes de prevenir o que será destas crianças que estão sob a tutela do município e que são tratadas com esse absoluto descaso e que são jogadas depois no colo dos traficantes, do crime organizado, né? das milícias. E quando se poderia, ao ter a tutela dessas crianças, evitar, né, que elas possam vir a ser vítimas, né, do aliciamento para o crime, que é muitas vezes a única alternativa que elas encontram, porque claro, não existe emprego, não existe estudo, não existe cultura, não existe nada para elas, né? Então, isso é realmente muito triste. Mas eu tinha pensado nessa música, Tonho, por outra coisa, para falar do futuro. Porque o filme é isso, né? O filme mostra um futuro que é um pouco uma barbárie. E eu acho que o nosso sistema econômico e político, ele pode nos levar a uma barbárie, né? Isso que acontece com as crianças já é uma barbárie. E o filme é uma expressão de um tipo de barbárie que pode ocorrer, né? E, então, eu queria discutir a necessidade da gente interferir no presente para mudar esse sistema e construir um futuro que não seja de barbárie, né? Eu acho que é possível, né? Embora não seja fácil e nos demande um grande esforço de construção. Essa foi a sétima faixa de Luciana Genro. But a slow glowing dream that your fear seems to hide deep inside your mind. All alone I have cried, silent tears full of pride, in a world made of steel.
wrap around, take a hold of my heart. What a feeling, keeps believing. I can't have it all now, I'm dancing for my life. Woo! Take your passion and make it happen. It just come alive, you can dance right through your life. Continental. Ele sempre fala a música no meio dos instrumentais. Continental. É, pra quem não sabe, é Flashdance, What a Feeling, também outro filme de dança. A intérprete dessa música é Irene Cara. A música é do Giorgio Moroder, um grande italiano, que fez várias trilhas de filme sonoro. Foi produzido também pelo Jorge Moroni e as letras são do Kate Force e da Irene Cara. Olha, eu vi esse filme acho que na sessão da tarde. E era bem no auge da aeróbica, né? Hoje o pessoal tem outras modalidades de saúde, né? Naquele tempo a luta da moda era o Kung Fu, hoje é o Jiu-Jitsu, sei lá. As coisas vão mudando, né, Luciano? E naquela época era legal, assim, ó, usar moletom com salto alto vermelho. Moletom cinza com salto alto vermelho era um must. Hoje o pessoal tá usando polaina com calça colada, assim, né? Mas tudo bem, o tempo muda, né? Agora, esse é o link, né? Flashdance, academia aeróbica. A saúde no Rio Grande do Sul, a saúde no Brasil. Tá bem ou tá mal? Eu queria contar primeiro porque que eu escolhi essa música, esse disco, né? Porque eu tenho um desejo secreto de ser dançarina. Ah, não acredito. eu fiz jazz, fiz balé na infância, mas aí abandonei a carreira de dançarina pra ser militante. Tu nasceu em Santa Maria, né? Com quantos anos tu veio pra Porto Alegre? Eu vim bem fininha, com 2 anos. A caravana de Santa Maria lá atrás, ah, ó. É? Ai, caravana de Santa Maria, presente. Mas não vamos perder o foco, né? Foco. É, a saúde. Saúde. É, o problema da saúde é sempre um problema de investimento, né? Porque o Brasil é um país que... A gente está falando muito agora do ajuste fiscal, né? Que tem crise, tem que ajustar e lida com o imaginário das pessoas, assim... Não, se eu ganho se eu estou gastando mais do que eu ganho, eu preciso ajustar, cortar gastos. E isso está acontecendo no Brasil, né? O PT, o governo da Dilma está aplicando esse modelo aí de ajuste, que é um ajuste em cima do quê? Em cima do salário, porque há um rebaixamento salarial objetivo através da inflação e de outras medidas também que foram tomadas pelo governo, e cortando investimentos, cortando gastos públicos, né? E a saúde é um dos setores mais sensíveis, porque é o setor que lida com a vida e a morte das pessoas, né? Então, quando a gente fala em ajuste, a gente teria que discutir ajustar quem, né? O Bradesco, o Itaú, por exemplo, anunciaram agora aumento no lucro deles. Lucro de 15 bilhões, uma coisa 20% assim. De aumento no lucro. Tá? Então, tem gente aí que não está ajustando. Quem ganha nos juros da dívida pública no Brasil está ganhando cada vez mais. É uma coisa quase maluca a gente pensar que o Brasil é um devedor que tem o poder de determinar a taxa de juro que ele paga para os seus credores e ele decide aumentar a taxa de juro. Tá? Então, ele diz que está fazendo um ajuste, mas ele está aumentando a taxa de juro que ele paga aos seus credores. Uma dívida que, bom, tem uma história longa aí que não cabe a gente falar aqui, mas... Mas eu gostaria de pedir atenção nesse momento, porque aqui é um bar, né? Então as pessoas conversam, tranquilo. Mas eu acho que esse é o cerne da questão.
que a gente está vivendo agora no próprio governo Sartori sabe, vamos penalizar a população ou o servidor em detrimento dos banqueiros ou dos bancos que estão com... Agora, como eu vi uma vez no acampamento do Juntos, né, o pessoal falando numa palestra lá. Alô, pessoal do Juntos? Sou padrinho do Juntos. O pessoal, uma palestra falou assim, ó, a agricultura tem um serviço, a saúde e tal. Agora, me diz qual o serviço que o banco presta para uma nação, além de tirar dinheiro dela, né? O banco é parasita. Exato. O banco não produz nada. E esse é o cerne da questão. A gente está estancado justamente por esses acordos econômicos. E a carga tributária, Tonho, dos bancos é ridícula perto da carga tributária que a gente paga, que a pessoa física, que o assalariado paga. Se fala da alta carga tributária brasileira, sim, ela é alta em cima do assalariado, em cima do consumo, mas não em cima da riqueza e da propriedade. Então, os que acumulam milhares de propriedades ou que acumulam milhares de milhões de reais nos bancos não pagam imposto proporcional a toda essa riqueza, né? Por isso que, inclusive, eu propus também quando eu era deputada e agora na campanha eu trouxe de volta esse assunto, que é a regulamentação do imposto sobre as grandes fortunas, né? Que é desonerar a classe média, desonerar o trabalhador, desonerar o consumo. O imposto que a gente paga aqui na cerveja é absurdo, que a gente paga no pão é absurdo, no leite. E o imposto que os milionários pagam sobre sua riqueza é muito pequeno em relação a isso. Então, essa é uma das questões. Baixo o imposto da cerveja também, né? Uma salva de palmas, Luciana Genro. Essa foi a oitava faixa dela. John Lennon. Pra mim, esse é o melhor disco do John Lennon. É o Double Fantasy. Produzido, se eu não me engano, por Phil Spector, que foi o maior lunático da história da indústria fonográfica americana. E essa música fala sobre, né? Woman. Sobre a mulher. Ou sobre as mulheres. A gente já falou aqui sobre o feminismo e tal, mas agora chega de falar de causas. Mas tem um tema importante das mulheres que a gente não falou. Que seria? Que é a descriminalização do aborto. Ah, beleza. É um problema de saúde pública das mulheres e é um problema de autonomia das mulheres também, né? E eu também tenho muito orgulho de ter sido a primeira candidata a presidente que levou esse tema para uma campanha presidencial, porque muitas e muitos políticos sabem que a criminalização do aborto não é uma forma de impedir que o aborto aconteça, porque eles acontecem igual, né? Com a diferença de que as mulheres que são pobres fazem em péssimas condições, acabam mutiladas ou morrendo, e as que têm condição financeira podem fazer, né, de forma mais tranquila. E é por isso que a gente defende esse direito, né? O direito das pessoas decidirem, das mulheres decidirem. Uma salva de palmas, salva de palmas. Eu acho que um monte de gente vai tirar a roupa agora. Better take off your coat.
Joe Cocker, You Can Leave Your Hat On. Pra finalizar então, Luciana, por que essa música e por que, sei lá, os professores de inglês me ajudem aqui. You Can Leave Your Hat On. Ela tá fazendo um striptease e ele diz que ela pode deixar o chapéu. Ah, entendeu. É tipo assim, tira tudo menos o chapéu. É isso? Dale, dale. Essa música foi só pra relaxar no final. Ah, entendi. Dale, dale. Sem striptease. Pô, que pena. Ia ser legal. Gente, eu gostaria de agradecer a presença de todo mundo aqui. É, Improvisoware, Grubaholic, olha, todo mundo que ajudou. Dia 15 de setembro tem mais. Sem palavras, Luciana, muito obrigado. Eu que agradeço, Sonho. Tchau, tchau. Você. Até a próxima. Obrigada.